Oi galera, vamos fazer aqui a nossa 12ª questão. Está marcando aqui 11, mas é na verdade a 12ª questão que nós vamos fazer. Um pedaço de ferro, pesando 560 gramas, sofreu corrosão quando exposto ao ar úmido por um período prolongado. A camada de ferrugem formada foi removida, pesada, tendo sido encontrado um valor de 1,6 gramas. Letra A. Escreva a equação ajustada da reação citada. Ó, a reação que forma ferrugem simplificada é isso aqui. Ó. Ferro mais O2 vai produzir trióxido de ferro, ou óxido de ferro 3. E aí você vai balancear ela, você vai ver o seguinte, se você botar um 2 aqui, ó, 2 vezes 1, 2... 1 vezes 2, 2. 2 vezes 1 vezes 3 no oxigênio, 3. Aí eu podia botar aqui, ó, 3,5, que é 1,5 vezes 2. Tá balanceado, lógico. Mas eu quero trabalhar com o meu inteiro. Então eu já sei que em vez de 2 ali, eu vou dobrar e vou botar um 4. Então 4 vezes 1, 4. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 3, 6. 3 vezes 2, 6. Já respondi a letra A. Certo? Mas agora eu vou fazer aqui a proporção. Ó. Então a proporção eu tenho aqui 4 mols de ferro para 3 mols de O2. Agora eu já estou fazendo a letra B. Certo? Sabendo que a ferrugem tem decomposição de Fe2O3, quantas gramas de ferro não corroído ainda restam? Então vamos lá. Proporcional a 2 mols. Então, e mesmo assim ele falou, né? Que a decomposição do ferro. É a questão até que dá para montar, porque olha só, ele fala aqui, ó. É, um pedaço de ferro sofre corrosão quando exposto ao ar úmido. Então você vai reagir com O2, certo? Beleza. Aí agora eu pergunto: qual o valor de 4 mols? Qual o valor de 3 mols? E qual o valor desses 2 mols? Porque é o seguinte. Eu tenho um pedaço de ferro aqui, certo? Eu tenho aqui uma barra de ferro. Essa barra de ferro, só uma parte dela sofreu oxidação, enferrujou, né? O cara tirou essa parte, cortou essa parte aqui e pesou essa partezinha. Quando ele pesou essa partezinha, deu 1,6 gramas. Então quer dizer que uma parte do ferro se transformou em trióxido de ferro, né? Aí ele pergunta, quantas gramas de ferro ainda restam aqui, ó? Quantas gramas de ferro ainda restam aqui? Quantas gramas? Certo? Aí eu vou fazer o seguinte, eu vou achar a relação, eu não preciso dos 3 mols aqui, né? Eu não preciso achar aqui, porque a relação é só entre o ferro e, vou botar aqui 3 mols, deixa eu botar aqui 2 e botar os 3 mols aqui. A relação entre o ferro e o óxido de ferro, né? E aí, o que eu vou fazer? Eu vou fazer o seguinte, deixa eu apagar aqui, para você entender melhor. Isso ficou pequeno demais, deixa eu aumentar só um pouquinho. Essa é a pergunta. Quantas gramas de ferro se transformou em 1,6 gramas de óxido de ferro? Né? Essa é a quantidade. Quantas gramas se transformou? Agora eu vou fazer, ó. Eu vou pegar esses 4 mols e vou passar para gramas, e esses 2 mols eu vou passar para gramas. A massa molar do ferro é 56, então 4 vezes 56 gramas, porque um mol de ferro tem 56 gramas. O trióxido pesa 160, então 2 vezes 160 gramas, que é a massa molar desse cidadãozinho aqui, ó, certo?
Vou fazer aqui um lindo cruz credo para nós agora. Cruz credo, então x vai ser igual a 4 vezes 56 vezes 1,6 dividido por 2,160. Lógico que eu posso simplificar o 2 com o 4 aqui dá 2. Depois esse 2 com esse 160 aqui dá 180. Você fazendo esses cálculos e essa divisãozinha aqui, você vai encontrar o valor de 1,2 gramas de quem? De ferro, que é o X. Então, na verdade, 1,2 gramas de ferro se transformaram em 1,6 gramas de óxido de ferro. Mas ele não está perguntando isso. Ele está perguntando qual é essa massa aqui, ó, certo? Que ficou. Aí é fácil. Vamos calcular agora. Sandrão, calcula aí pra gente. Quanto é a massa inicial do ferro? Tá aqui, ó. 5,6 gramas. Tinha 5,6 gramas. Menos a massa que se transformou em óxido. 1,2 gramas. Moral da história, quanto é que vale o X aí, então? Quanto é que vale o X? O X vale 4,48 gramas de ferro. Essa é a quantidade de ferro que não se transformou em óxido de ferro 3. Ok, meus amados? Então, beleza. Um abraço para vocês. Espero que tenham curtido essa aula de cálculo estequiométrico. Beleza? Um abraço a todos.